Meio atacado, um mundo de utilidades, com todos os cuidados, álcool gel nas mãos, higienização. O Grupo Meio Atacado está com as suas lojas porque nós vendemos álcool gel, produtos de limpeza. Trabalhamos com mais de 15 mil itens de manutenção, correias das mais diversas, mesas, cadeiras. Enfim, o Grupo Meio Atacado tem hoje mais de 20 mil itens e nós estamos atendendo em horário normal em função de que nós trabalhamos com produtos essenciais. E esperamos você. Ligue para os nossos telefones, que é muito fácil, 33717171. Entre no nosso site, venha pessoalmente, temos estacionamento próprio. Aqui você compra com segurança. Estamos lhe oferecendo os melhores produtos por preço de atacado, quantidade de varejo. Vem para cá, vem conhecer esse mundo de utilidades que não deixa a sua indústria parar, o seu comércio, o seu restaurante. Vem para cá.